É isso aí, pessoal. Estou aqui em Santos, na rua Campos Melo, bairro do Macuco aqui. Bem aqui, onde vai passar o VLT da Baixada Santista. Eu comecei o vídeo para mostrar para vocês exatamente isso. O poste ainda posicionado como era antes, né? Antes de haver a mudança aqui, o estreitamento da calçada. E ainda não houve aí a readequação, né? Provavelmente vão instalar um poste aqui, né? E para trocar a fiação. É um trabalho complicado porque olha só quanto fio que tem aqui. Na verdade, muita gente comenta que muitos desses cabos, muitos deles não estão mais em uso. E foram ficando e foram colocando novos cabos e aí fica assim. Então, tem vários postes aqui que acabaram ficando no meio da rua. Aqui estou na esquina. Aqui tem uma rua sem saída, que é a rua Ribeiro Conceição. Uma rua sem saída aqui. O pessoal fala bequinho, né? Os bequinhos que existem aí espalhados pela cidade. Aqui, neste pedaço, é previsto uma estação. A estação Xavier Pinheiro. Notem que o VLT, a estação do VLT, ele ocupa um bom espaço da via, né? Então, obviamente que uma vez instalada a estação do VLT, inviabiliza, por exemplo, a entrada de garagens. Acredito que não tem como o carro entrar na garagem se o VLT vai ficar daquele lado da pista. Esta loja aqui, Litoplast, que é uma loja que produtos de embalagem, ela até já mudou para Conselheiro Neves, ali esquina da João Guerra. É uma distribuidora, a parte do varejo desta empresa de embalagens. E aqui, por exemplo, aqui tem um outro prédio que não tem também entrada de garagem. Então, não existem muitas estações desta. Na Campos Melo vão existir duas, que é esta daqui e a estação Universidades 1, que também fica aí de frente ao muro. Então, este aqui é o leito onde está prevista a instalação tanto da estação como dos trilhos, claro. E então a gente já tem uma noção. Olha, vamos chegar aqui para a gente descobrir. Notem que ali existe a guia, né? Tem uma guia ali. E a pista, ela é, vocês percebem que a pista também vai alargando, vai se afastando da calçada, justamente devido à instalação da estação. Então, a guia aqui de pedestres, né? E aí a guia acaba, praticamente vai reduzindo aqui. Então, acredito que a estação vai começar mais ou menos aqui e vai até a esquina. Mas tudo pode ser mudado aí, porque a gente sabe que até hoje, existia a previsão, por exemplo, da estação Uniluz ali no Macuco, e não foi da linha 1, né? Não foi feita, né? No projeto original existia uma previsão de uma estação, e aí pula da estação Unimes, Conselheiro Neves, para a estação Porto, sem haver nenhuma estação intermediária. Mas é isso aí, pessoal. Neste dia 12 de outubro de 2022, mostrando para vocês aí um pouquinho do estado das obras do VLT, né? Porque é interessante, vocês notem que faz algum tempo que eu vim aqui, mas não houve grandes mudanças. Então, vocês notem que não houve um grande progresso neste pedaço aqui, porque as frentes de trabalho justamente estão indo em outros lugares aqui da cidade de Santos, na linha 2 do VLT da Baixada Santista. Então, enquanto isso, fica aqui o poste. É um trabalho que vai ser complicado, né? Fiação, muita fiação. E falam até que existe nessas fiações todas até rede de alimentação de trólebus e de bondes. E a prefeitura vai fazer uma adequação, um cadastro, alguma coisa assim, para tentar aí melhorar essa situação. Então, enquanto os postes não são mudados de lugar, temos aí alguns postes plantados que acabaram ficando no meio da avenida, da rua, ok? É isso aí, pessoal. Mais uma vez agradecendo a você que sempre comenta, acrescenta informações. Um grande abraço e até a próxima.